Tá vermelho. Tá vermelho? Tá. Tá filmando. Caramba. Vi um valente. Ó. A gente tá pegando. Aqui tá escuro. Filma aqui, ó. Quando ele for puxar, você filma com o cara. Quem disse aqui no Califórnia tem uns peixes grandes sim, meu. Saco, isso é mais abelha. Também tá. Carinha braba, mano. Ele tá grande. Nunca vi esse cara, mano. Grande.
Eita, tomei um banho. Que droga. Molhou tudo banho? Essa porcaria de peixe. Filha da mãe, molhou da tudo. Mãe, molhou a máquina. Molhou? Molhou. Faz parte. Tá calor mesmo? Grandão. Grandão, nem tanto, mas já deu pra brincar legal. Saiu sozinho. Aí. Vai escorregar. A criança. Agora desliga pra tirar uma fotinho. Aonde? Aqui? Não, desliga. Do verde. Aqui? É, você põe no verde, vira pro verde e tira uma foto.